Vocês já dormiram? Já sim, agora é a nossa vez de brincar, né, Granny? Claro que não é a nossa vez de brincar, Yumi. Mas temos que fazer silêncio. Não vai ser legal se eles nos pegarem. Ah, não fala assim, que eles já são bem grandinhos. Aposto que o Yuki adoraria brincar comigo também. Tá, você quem sabe. Mas mano de assunto, vamos fazer o sempre? Faz de conta, é lógico. Hi, Bobby. Hi, Jim. All right. Show, Jim.